Vou começar utilizando uma latinha dourada. Essa moldura aqui é em resina. Eu passo a tack bond em volta dela e centralizo no meio da latinha. Agora eu pego duas letrinhas de MDF. Essas eu pintei com tinta acrílica branca. Passo um pouco de tack bond e posiciono elas ao centro da moldura. Agora eu observo onde é a emenda da latinha para deixar para trás. Passo cola quente e vou posicionando o aviamento em cima. Esse processo eu faço por partes, passo um pouco de cola quente e posiciono o aviamento em cima. No final, eu corto o excesso, passo mais um pouquinho de cola e pressiono. Vai ficar assim. No próximo modelo, eu vou usar um potinho, um lampião e um pedacinho de grama sintética que eu cortei na dimensão da tampa. Vou usar também um aviamento. Começo passando cola na tampa do potinho. Posiciono a grama sintética. Observo a parte de trás do pote para começar a colar o aviamento. Passo cola quente ao redor da tampa. Posiciono o aviamento e pressiono. Da mesma forma que fiz no outro, eu vou colando o aviamento por partes. Chegando ao final, corto o excesso, passo um pouquinho de cola e pressiono o aviamento. Arrumo a grama, passo cola no lampião e colo observando a parte da frente do potinho. Vai ficar assim. Para o próximo modelo, eu vou utilizar uma gaiolinha e eu observo a parte de trás dela. Passo cola, posiciono o aviamento e, como eu já fiz anteriormente, vou passando cola e posicionando o aviamento aos poucos. Chegando ao final, corto o excesso. Passo cola e pressiono o aviamento. Agora eu vou utilizar um pedacinho de corda de sisal e vou enrolar na parte de cima da minha gaiolinha. Passo a cordinha pelo um lado, saio do outro e no final eu finalizo com um nozinho. Fiz dois nós, corto o excesso da corda. Agora eu vou pegar uma pequena florzinha, passo um pouquinho de cola na parte de trás dela e vou colar bem em cima do nó para esconder. Repito esse processo duas vezes e colo duas florzinhas, uma ao lado da outra. Vou abrir minha gaiolinha e colocar uma forminha de brigadeiro em formato de flor. Agora eu vou utilizar uma caixinha de MDF. Começo passando cola na base da caixa. E vou posicionar um aviamento dourado por cima. No final, eu corto o excesso, passo cola e posiciono o aviamento em cima. Na tampinha, eu cortei uma tirinha de juta. Então, eu passo cola, posiciono a tira no lugar, pressiono para fixar bem, passo cola em cima da tampa. Posiciono a juta e pressiono. Agora eu passo um pouquinho de cola na outra lateral e posiciono a juta por cima. Corto o excesso. Agora eu vou passar um pouquinho de cola e vou colar uma rendinha por cima da juta. Eu escolhi uma rendinha de um tamanho menor para aparecer a juta tanto em cima quanto embaixo. Colo de um lado, passo por cima, colo do outro e corto o excesso. Agora eu pego duas letrinhas de MDF, que são as iniciais, e vou colar no centro da caixinha. Se ficar algum fiozinho solto da juta, você passa um pouquinho de cola e posiciona o fio em cima. Vai ficar assim.
Para esse outro modelo, o processo foi o mesmo: colei a juta, a renda e o aviamento. Agora, para arrematar, eu comprei esse arranjinho de flores, cortei um pedacinho que formasse um buquê, colei em cima da caixinha um fiozinho de juta que eu desfiei do próprio tecido. Coloquei o buquezinho no meio, dei um lacinho e, para finalizar, eu colei uma florzinha artificial em cima. E vai ficar assim. Agora eu vou utilizar essa cestinha. Eu vou retirar a alça, passar um pouquinho de cola. Posiciono o fio de sisal na corda e eu agora vou enrolar. Eu vou enrolar toda essa alça. Então, com a corda de sisal, eu venho enrolando em toda a alça. Chegando ao final, eu passo mais um pouquinho de cola e giro a corda por cima. Corto o excesso. Se for preciso, eu coloco mais um pouquinho de cola para segurar a corda. Agora, eu aparo os fiapos da corda, posiciono a alça no lugar. E colo duas florzinhas artificiais no topo do aro. Vou utilizar uma forminha de brigadeiro em formato de flor. Passo cola na cestinha e posiciono a forminha. Agora eu vou utilizar esse baldinho dourado. Vou pegar palha e vou encher esse baldinho. Passo cola no cacto e posiciono no centro do baldinho, colando o cacto na palha. Vai ficar assim. Agora eu imprimi o nome do aniversariante e a data do aniversário. Passei um barbante e vou passar prendendo no baldinho. Então eu passo a pontinha do barbante e dou um nozinho. Essa plaquinha eu cortei com um cortador de scrapbook. Esse foi o resultado. Oi, turma! Essa festinha foi preparada com muito carinho para comemorar os 85 anos do meu sogro. Infelizmente, 15 dias depois da festinha, ele veio a óbito. Então, fica aí a lição para todos nós, para a gente aproveitar cada minuto perto das pessoas que a gente ama. Demonstre carinho, beije, abrace, fale que ama. Pois a gente não sabe o dia de amanhã. Então, o assunto do vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.